para continuar falando a respeito desse assunto que é tão sério, tão importante, eu estou aqui com a ambientalista Ariadne Lima para continuar falando a respeito da situação hídrica, não somente aqui em Belo Horizonte, mas também em Minas Gerais. Tudo bem, Ariadne? Olá. É um prazer ter você aqui com a gente, uma honra recebê-la aqui para falar de um assunto que é tão importante. A gente está aqui, né, acompanhando a entrevista, ouvindo, fazendo os comentários e a gente fica realmente assim abismada com tudo que está acontecendo durante tanto tempo aqui no nosso estado, na nossa cidade, não é mesmo? Sim, sim. Eu agradeço a vocês a oportunidade de estar aqui, porque nós temos que debater sobre o tema. Sabe? São assuntos de extrema relevância que tem que ser levados em consideração, né? Não dá mais para a gente sentar e ficar de braços cruzados esperando o caos se instalar, não é? Não, nós não podemos esperar o momento que nós vamos abrir as torneiras de nossas casas e não ter mais água. Sim, e eu queria que você falasse um pouquinho para a gente a respeito desses impactos negativos que a mineração teve, principalmente aqui em Minas Gerais. Eu queria que você falasse principalmente a respeito disso, para a gente ter essa conscientização e o pessoal de casa poder compreender um pouquinho mais a respeito disso. Ok. Bom, a questão da mineração, ela está intimamente ligada com a questão da água, né? Ano passado, nós fizemos uma audiência pública lá na Assembleia Legislativa, no dia 22 de agosto, e nós falamos sobre a questão da importância da preservação das nascentes, sabe? O que que acontece? Nessa audiência, foi falada da questão do Parque do Rola Moça e do Parque da Baleia, das nascentes que existem nessas localidades, né? No caso do Parque do Rola Moça, são 8 nascentes que lá existem, que abastecem a região metropolitana de Belo Horizonte, sabe? E o que que acontece? Como que se dá essa relação aí entre a mineração e a questão da água? Bom, aonde existe água, geralmente existe minério, certo, né? E existem os aquíferos, que são como grandes caixas d'água que protegem, né, que retém as águas subterrâneas. Tá? Eles retêm as águas subterrâneas e essas águas elas afloram para a superfície através das nascentes. Tá? E as atividades minerárias, elas podem comprometer o lençol freático e comprometer esse ciclo hidrológico. Sim. Né? Porque, veja bem, lá nessas duas localidades, na mineração, na Serra do Rola Moça e também no Parque da Baleia, existia a ameaça, e ainda existe, de minerações querendo se instalar nessas localidades. É mesmo? É. Existe... Gente, vocês estão ouvindo isso? É. Para comprometer a água, nossa, você falou que abastece quantos bairros aqui em Belo Horizonte? Olha, na verdade, o que que acontece? Esses mananciais do Parque do Rola Moça auxiliam no abastecimento da região metropolitana. Região metropolitana, sabe? Gente, é muita gente. Isso, e o que que acontece? Há a possibilidade de instalação de mineradoras ali dentro da zona de amortecimento do parque. Meu Deus. Sabe? Na verdade, essas mineradoras, elas estão com licenciamento ambiental paralisados. Tá? Existe a Santa Paulina, existe a MGB, que estão com os licenciamentos paralisados por enquanto. Mas há um risco grande de que essas licenças sejam concedidas. Sim. Né? E podem comprometer, inclusive, o nosso abastecimento de água aqui em Belo Horizonte. Meu Deus. E teve uma manifestação, não é isso, Ariadne? No dia 24/2 teve uma manifestação. Você trouxe algumas fotos para a gente ver, não é isso? Teve uma manifestação. Você quer falar um pouquinho para a gente a respeito dessa manifestação? Podemos, claro. Você tem as fotos aí? Eu acho que a gente tem. Aí, ó, o pessoal já está mostrando as fotos para a gente. Sim. Que aconteceu lá na Praça da Liberdade. Sim, sim.
É, na verdade, essa manifestação, ela ocorreu depois do ocorrido em Brumadinho, né? Do crime de Brumadinho, uhum. né? Essa manifestação, ela serviu para alertar as comunidades do impacto negativo que essas mineradoras podem ter nas nossas vidas, né? Nessa ocasião foi feito um tributo às vítimas de Brumadinho, né? Porque, na verdade, com o rompimento da barragem de Brumadinho, nós tivemos aí comprometimento além das centenas de vítimas, né? Nós tivemos aí o comprometimento do Rio Paraopeba, né? Isso. E fala pra gente o que o comprometimento desse rio, sim, teve a ver com a gente aqui. Sim. Bom, o Rio Paraopeba, ele abastece 30% da nossa região aqui, meu, né? Deus. E com a contaminação das águas, uhum, né? Não é mais possível captar, fazer a captação ali para atender a região metropolitana, uau, né? Então, enfim, comprometeu-se um rio para captação de recursos aqui em Belo Horizonte, gente. Exato. Se você não sabia disso, agora você ficou sabendo. Então, houve esse comprometimento, uhum, né? Veja só, outro dia eu vi uma imagem de um peixe pulando da água do rio Paraopeba para morrer fora, meu, da Deus, água. Por quê? Porque ele não conseguia respirar, né? A contaminação foi de tal maneira que paralisou, né, a capacidade de respiratória daquele peixe, e ele optou por pular do rio e morrer ali no Que solo. tristeza, É uma tristeza quanta tristeza, absoluta, é uma tristeza quanta absoluta, tristeza. sabe? E, enfim, tivemos aí o comprometimento de 30% aí do abastecimento de água de Belo Horizonte, Sim. né? O que que nós devemos fazer? Nós devemos preservar os mananciais, né? Para que nós possamos garantir o abastecimento das nossas casas, né? Das nossas vidas, né? Porque nós vivemos. Nós não podemos, Gente, viver sem a água. água é nosso tudo, É. absolutamente tudo. A gente estava falando, conversando um Exatamente. pouquinho aqui antes, É. e tudo volta e começa com a É. água. Não quer ficar um segundo por fora da nossa programação? Agora você pode nos acompanhar através das plataformas digitais. Não perca tempo. Acesse, curta e siga-nos. Fique por dentro de tudo o que acontece por aqui. Rede Super, inspirando você.